São José, ele fala hoje numa mensagem que nenhumas outras falaram. É importantíssima essa mensagem, que todas elas são lindas. Mas o comportamento nosso deles é diferente. Mesmo nós aqui estamos no caminho certo, mas é diferente. E nunca foi dada uma explicação tão grande. Se o mundo todo soubesse que aqui está a pessoa que Deus escolheu para anunciar a sua vinda, esclarecer como devemos estar preparado, eu acho que nem a Basílica da Aparecida não cabia o povo. Mas esse lado, pouco que dão importância. Porque a maioria da humanidade quer é balançar, quer cantar, quer gritar, quer fazer. Isso é totalmente diferente do céu. Toda a corte celestial junto está aqui contigo. 8 de novembro de 2015. Vocês prestem bem atenção nas palavras. Vê que coisa linda. Como é diferente eles de nós aqui. No meio de tanta tribulação, ainda tem os que vivem esperando por Jesus sacramentado. Já sabendo que não terá outra solução. Nesse exato momento, enquanto estás escrevendo, meu irmão, muitos vêm pedindo através de tua oração que lembres deles também. Uma das mais lindas provas de amor. E mesmo sem pedirem, tu pedes por eles. Irmão Pedro II, já imaginaste que nesta hora não sou só eu que estou aqui contigo? Aí você vê coisa linda. Toda a corte celestial junto está. Mas só eu, aí diz ele, mas só eu, José, é que tenho o direito de falar contigo. Vê como nosso Salvador, vê como somos nós, aliás, que cada um só pode falar com a permissão do nosso Salvador. Não é como vocês falam. Todos querem falar na mesma hora. Quando o nosso bom Deus começa a ver todo falando, fica mais difícil. O bom seria que cada um contasse o que tem a dizer. O mundo, que quer dizer a humanidade, chegou num patamar em que poucos entendem que não é assim. Só na hora de rezar o terço. Aí sim, todos devem participar juntos, dando glória a Deus nas alturas e paz na terra para os homens e mulheres amados. Isso significa que juntos estarão no mesmo momento quando chegar a hora de serem chamados. Por isso é que a Igreja Católica, sendo ela a única, está sendo separada. Porque nesta tribulação, ninguém sabe quem é quem. Como é que nós ia saber que aqueles padres que vinham aqui estavam tão puros, tão certos? Ninguém sabe quem é quem, só Deus. A não ser só os conservadores. Este sim, Deus, por sua tão grande misericórdia, mostra por sua vez que ele é como neste teu livro, a palavra viva de Deus. Maior mistério igual a este, só a Bíblia, que foi escrita pelos grandes profetas e seus apóstolos. Eu não escrevi, porque o meu destino foi cuidar do menino Deus. Vê que cada um teve
sua missão. Como esta tua, irmão Pedro II, outro não escreveu tanto como vens escrevendo. Nasceste, olha agora só que final lindo. Nasceste com uma estrela maior, como esta que vem aparecendo no Brasil. José o Carpinteiro e Pedro II. É uma explicação linda, né? Às vezes a família está reunida, um quer falar mais alto do que o outro, né? Lá na casa do meu sogro eu sempre notava. Eu ia lá namorar com o Aladim. Meu Deus, o Sr. Isidoro, quando ele ia contar, os filhos já tinham contado tudo. E chegava a subir até em cima da mesa para ser ali o primeiro a contar. Então você vê como a diferença é que a família reunida, primeiro, se o pai tem que falar, deixa o pai falar. Segundo, a mãe, depois dá, o filho ou uma filha fala. Mas isso aí ninguém vai dominar mais, não, né? Que já está dominado assim. Como é que agora? Mas ele dá todos detalhes para vocês verem que coisa linda, né? E eu essa noite, ainda até mais uma noite que eu não passei bem. A pessoa quando está meio doente, eu acho que ele escrevia muita coisa errada, né? Mas você vê que perfeição. Eu com dor no braço ainda, se eu dormi umas 3 horas, foi o máximo. Escrevi. Com a perfeição, o braço não incomodou nada. Então nós temos no caminho certíssimo o que eu estou fazendo, que Jesus está me pedindo, não existe erro, gente. Erro está na cabeça da pessoa. O céu não é assim. Como é que nós queremos ser diferente? A Santa Missa é a melhor parte que existe no mundo. Mas quando, como dizer assim, esta tribulação que não sabe quem é quem, ela não passa a ser uma missa como aqui está sendo. Com amor, com carinho, com respeito, sem exploração de ninguém, todo bem vestido, de joelho. É assim no céu. É assim. E feliz de vocês que estão acreditando, estão vindo, porque a hora está chegando. Eu sinto, não está muito longe. Porque vocês sabem que o bichinho quer me derrubar, né? Quer me derrubar. Eu estava lá no Rincão das Flores e não tinha nada. Mas, de repente, quando fomos preparar para vir embora, aí bateu a dor no braço. Mas o direito ele deixou. Não, nesse aqui, para que eu escreva, não. Pode usar esse. Mas tive que aguentar, gente. São 3 noites. Mas a gente sente alegria no mesmo instante. Eu quando chega essa hora, para mim é uma alegria, uma alegria. Porque mesmo sofrendo, sei lá, são coisas, mistério de Deus que não dá para entender, né? Quem está sofrendo, está aborrecido, eu não quero nem saber disso. Ah, eu não. Chega a hora de escrever, digo, não, coisa gostosa escrever, né? Aí para vocês verem a inteligência deles, né? Como é totalmente diferente da nossa. Quando o nosso bom Deus começa a ver todas as falando, fica mais difícil. O bom seria que cada um contasse o que tem a dizer. O mundo, que quer dizer, a humanidade chegou a um patamar que poucos entendem, que não é assim. Só na hora de rezar o terço, sim. Olha só. Aí tem que participar junto. Só na hora do terço. Aqui na missa, né? Todo mundo junto também. Mas dentro de casa, a família que sabe ensinar os filhos, o pai e a mãe diz primeiro, deixa o pai falar. Mas é difícil, né? É difícil para fazer isso, botar no caminho certo. Então são essas coisas e tantas outras. Eu fico admirado, viu, gente? Fico admirado. Como é que Deus escolhe uma pessoa, assim como a minha pessoa? Não tenho conhecimento de nada. Vocês pensam quando eu vou escrever, eu estou sabendo agora. Não estou sabendo de nada. Nada, nada, nada. E de repente aparecem essas letras, essas palavras lindas,
que preenche o coração da gente. Mas quantos bilhões tem na face da Terra? Podia ser muito mais do que eu. E por que eu? É um mistério também, não sei por que eu. Eu sempre vejo dizer que a pessoa, para ter um grau na vida, para subir, ele tem que ter um bom estudo. Eu não tenho. E ele põe eu aí em primeiro lugar para escutar o céu inteirinho a falar. Olha, eu digo para vocês, nós somos privilegiados. Eu não quero nunca esse pecado cometer diante de Deus, ser eu o importante. Eu não sou importante. Eu sou um instrumento na mão de Deus. Isso sim. Não sou. Eu me vejo no meio de todo mundo. Eu gosto de estar no meio dos mais pobrezinhos. Eu gosto de estar mais no meio da humildade, da simplicidade. Esse é o meu gosto. Eu vou lá para o sítio, lá, né? Aquele campo todo aberto. É assim. Agora, se eu fosse esses que põem a sua veste e vai para frente do canal de televisão, quer falar bonito, mas o coração está muito longe de Deus. Muito longe. Um dos pecados maiores é falar o nome de Deus e do dinheiro. Que a pessoa que está dirigindo uma igreja e fala em dinheiro, se retire. Porque no momento, na hora, todos os olhos vão ver que ali existia um Deus do dinheiro e não um Deus criador do céu e da terra. Em nome da Santíssima Trindade, vocês aqui, os que estão lá fora, com a permissão divina, vos abençoe a todos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Vamos em paz, vamos com Jesus, Maria e José. Bom dia.